entire world until I stood alone in a storm. You took the sunshine, the flames are gone now, and I watched you walk straight out of that door. Promises got lost. Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo, né? O vídeo de hoje vai ser de muita coisas boas, né? Olha lá, gente, ó. Estão vendo ali? O Marcos lá. Hoje é o aniversário do Marcos, né? Meu enteado do meio, né? Enteado filho, né? E hoje é o aniversário dele. Só que não vai ser aquele aniversário surpresa. Ele já sabe de tudo, né? Como ele já é grande, já é quase adulto. Então ele já sabe de tudo. A gente vai estar saindo agora pra quê? Pra pizzaria. Vamos jantar fora hoje, né? Em comemoração do aniversário dele. E também vai ter bolo, né? Na volta a gente vai comer o bolo aqui em casa, cantar os parabéns também de novo em casa. Oi, gente! Ó, a Miriam aqui. Oi, Miriam! Vamos pra onde agora? Pizzaria! Isso mesmo, e quando a gente voltar, a gente vai cantar os parabéns também em casa, né? Vamos pra pizzaria, porque como a gente tá de moto, fica muito ruim, a gente combinou, né, amor? Amor, tá ali, ó. A gente combinou de levar o bolo pra pizzaria. Só que como a gente tá só com a moto, tá sem o carro agora, então ficaria muita contramão e também muito perigoso pra levar a Miriam na moto. Ia ser muita... Ia ter dificuldade pra levar, que a pizzaria não é tão perto. Então a gente combinou de ir pra pizzaria e na volta cantar os parabéns lá. E na volta a gente cantar os parabéns também aqui em casa. Então acompanha aí que eu vou gravar tudo. Já quero agradecer a Adriana lá de Sergipe, né? Que adotou os meninos aí como madrinha deles. Olha só a amiga ali, a Foguetinha, como madrinha deles, e é ela que tá patrocinando tudo isso, bolo, pizzaria, e mandou ele convidar quem ele quiser, os amiguinhos dele. Vai ter quantos amigos, amigo lá, Marco? Quatro, não sei. Talvez quatro amiguinhos, ele convidou quatro amigos, né, então vamos ver, né, se vai todo mundo. E é isso, bora lá. Tô com muita saudade de vocês, minha gente. Tá com 5 dias que eu postei vídeo aqui, porque eu não andava tão bem. Tô me recuperando mais hoje, que eu tava com a virose, então tava bem tenso aí pra ter ideias, pra estar aqui gravando com vocês, alguma coisa legal pra vocês. Não vou chegar aqui e gravar qualquer coisa e jogar pra vocês, né? É uma coisa que eu gosto e é uma coisa que eu faço por amor, então eu não tava bem inspirada não. Mas eu já quero adiantar que o próximo vídeo a gente vai fazer uma brincadeira bem legal, uns desafios a madrastas e enteados aqui no canal. Então não perca, que eu tô me recuperando e tô de volta na área, viu, minha gente? Então bora lá pra pizzaria, já tá todo mundo ali pronto, então bora lá, acompanha aí. Chegamos aqui na pizzaria e agora o Marcos pegou a moto e foi buscar o outro amigo dele. Já chegou, tá ali, ó. E a gente já pediu as pizzas, né? E agora vamos aguardar ele chegar pra gente começar a comer pizza. Isso mesmo, gente. E eu quero agradecer a cada um que tá aqui, né? Coloque embaixo no comentário aí, parabenizando o Marcos, né? Que ele vai ficar muito feliz. Então, acompanha aí nosso jantar, né? E o bolo também, quando chegar em casa. Olha só, gente, chegamos aqui, a pequena chegou. O amigo do Marcos, como é teu nome? Vlognei, vai sair no vídeo, viu? Tudo nós é vídeo. O Marcos tá ali, os outros amigos não deu certo de vir, ou talvez venha ainda, né? Não veio. Não veio mais? Então, vamos comer a pizza, né? Sobra mais. Hã? Sobra mais. Estamos aqui, ó, né? Obrigado aí, Adriana. Deus abençoe grandemente sua vida, viu? Patrocinar sempre, né? Esse contato especial de toda a minha família. Então, fique com a gente. Minha esposa vai, né, botar ali. E feliz, né? Feliz, contente. Eu acredito que a gente colhemos aquilo que plantamos. Né? E tudo que a gente fizer, gente, vai ser pra trazer algo assim que inspire a família, né? Então a gente agradece e é feliz por isso, gente, né? Feliz porque a gente conhece muitas pessoas boas mesmo. Então compartilhe com nós esse momento, né? A gente vai compartilhar sempre que pudermos tudo na nossa vida, né? A nossa vida é um livro aberto, né? Nosso diário, né? O nosso diário, né? Hoje está sendo mais uma página do nosso diário, né? Verdade, né? E aí, camarada. E tem uma coisa, vou focar pra você aqui, dos meninos de caramba. O Miguel come 7 pedaços de pizza, o bicho come. Olha.
Isso, Miriam tá aqui. Né? Eu e Miriam, quando nós vem pra cá, nós vem pra pizzaria comer macarrão, né, mãe? Eu e ela gostam, o Miriam tá aqui, o dela tá aqui. Como é que vem? E a pizzaria, olha só como é, gente. Olha, pizza da hora. É show. A mulher falando que os meninos comem quantos pedaços de pizza, amor? 7 pedaços o Miguel, amor, 7 já... pedaços o Marco, já até sabe. 5 pedaços o Matheus. E tu come quantos pedaços, meu amigo? 5? É tanto. É, não, eu, quando ele chegou aqui, foi eu perguntei pra ele, né? Quantos pedaços semanalmente você come? Tem que comer com vergonha, né? Aí o rapaz deixar tranquilo, né? Falei, ó, meu filho com menor aqui, come 7. Aí já jogou aqui, soltou a fita. Já ficou em casa, já se tornou em casa já. Acompanha aí. Chegamos em casa, agora vamos comer o bolo, né? O primeiro pedaço. Tem não. Todo mundo quer especial. Que o Marco falou que não ia ter primeiro pedaço, porque todos são especiais, então vai ser pra todo mundo. Isso mesmo. Então, vamos lá. Vamos comer o bolo agora. Sim, sim. Passando pela É. Quero agradecer mais uma vez, né? É, hoje a nossa vida é uma vida pública e eu vou até tirar aquela licença, viu, amor? Uhum. E dizer a meus filhos que eu sou muito feliz por ter vocês, viu? A família que eu tenho. Porque a gente, de certa forma, aqui é o final da minha esposa, logo, né? E a gente tem que comemorar os momentos. Vai ficar uma mensagem para a gente comemorar os momentos com o nosso familiar. Por que eu falo isso, gente? Quero mandar aqui um abraço pro Raí. Não, é o Raí, não, o Jean, né? Que é pai do Raí. Que perdeu seu filho, né? De 17 anos. E por isso fica aqui a mensagem. A gente tem o privilégio de comemorar, né? A gente sabemos que estamos vivos. Mas para a gente morrer, não tem data, não tem hora, né? Então a gente tem que. Ele até falou uma frase, né? Que curtiu o seu filho, né? E nesse exato momento ele tem esse sentimento, né? E tristeza. Porque não é fácil você perder o seu filho de 17 anos, um menino muito bom, que era o Rai, né? Então, em nome da minha família, aqui eu mando um abraço para as famílias Dantas, né? Ter uma perda irreparável. É uma família abençoada por Deus, uma família que tudo eles fazem junto, né? E a gente é no mesmo, a gente faz o nosso trabalho é muito parecido assim com o dele, né? Ele fala também que até o Alonso Pio, que ele fala que a vida deles é um jogo aberto, né? Tudo que eles fazem. E realmente, a gente acompanha, né? Eu não sou hipócrita de falar aqui que eu acompanho todos os vídeos, não, que nem tem tempo, mas a gente faz o mesmo trabalho, né? E quando o pai perde um filho aos 17 anos e dorme e não acorda, a gente se põe no lugar como o pai, né? Então, fica aqui a mensagem aí para a família dos Dantas, né? Que é muito conhecido, né? E a gente manda um grande abraço, em nome da minha família eu mando um grande abraço, né, e que espere no Senhor. A gente tem visto aí que vocês são muito fortes e que você que tem seus filhos, que não tenha vergonha de falar que amo, eu te amo, eu também amo minha família, amo minha esposa, que Deus é na minha vida, né, e é isso.
Viu? Feliz demais por comemorar mais um ano de vida com meu filho Marcos, né? E com o Matheus, o Miguel, o Miriam e também com os amiguinhos aqui, né? Do Marcos. Aprendi, né? É. Aprendi, né? Então é isso. É isso, gente. A gente ficou muito triste, né, também com essa perca aí, né? A gente se coloca num lugar e é muito difícil mesmo, né? A gente senta aqui também junto com eles lá. Não com a mesma proporção, porque para a família, para os pais principalmente, né? Isso mesmo, né? Uma dor muito grande, né? Então, aproveitem vocês, os filhos de vocês, né? E vivam como se fosse o último dia. Sim. Isso mesmo, né? Por isso que a gente também é um livro aberto à nossa vida, né? E obrigado, Deus, por eu ter uma família tão maravilhosa, tenho orgulho mesmo. Obrigado a todos vocês, viu? Então, bora lá comer o bolo. Vamos lá comer o bolo. Aqui, o recebido de hoje vai pra Miriam. Olha só, tá que nem a... Tá igual a Maria Letícia querendo tirar foto, mas assim, ó. Como é a foto? Ai, que linda. E o que será que você vai ganhar? Teve uma pessoa, o nome dela é Marisa, que ela mandou um presente, uma surpresa pra você que você vai amar. Eu acho. Tá curiosa? O que será? Não sei. Eu posso pegar agora? Pode. Eu vou lá pegar agora. Gente, olha esse recebido. Que bonitinha. Obrigado, Marisa. Olha que fofinho. Ela, olha, tem uma madeirinha. Deixa eu mostrar pra vocês que ela mama madeira. Olha, ela toma. Ó, o leite acaba. Ela bebe o leite. Uau! E volta. E volta. E ela fala também, né? É, olha. Repita o que eu vou falar. Repita o que eu vou falar. A de abelha. A de abelha. Ela fala 62 frases, né? Muito obrigada, Marisa, sua linda, por esse recebido da Miriam. Ai, que fofa. Oi. Olha, ainda tem sapatinho. Ainda tem sapatinho mesmo. Olha. Que fofinha. Gente, finalizando o vídeo aqui, já fomos pra pizzaria, já chegamos em casa, né? E teve uma coisa que eu esqueci, Marco. Que a Adriana pediu, que era pra comprar a vela, meu Deus, eu esqueci totalmente, eu lembrei só na hora do bolo ali, já era noite, tava tudo fechado, né, não deu tempo. Mas eu quero saber o que que o Marco achou da noite dele, né, do dia dele de hoje, de 17 anos, né, Marco? Aham, uhum. Foi bom, foi ótimo, foi muitas coisas, foi a pizza, bolo, aí foi ótimo, né? Teve as compras também pela uhum. internet, né, que tava uhum. chegando. Comprei, foi 2 shorts e um relógio. É, queria agradecer a Adriana aí, que Deus abençoe a vida dela, e é isso, né? Tô muito grata aí, o que ela tá fazendo com nós, patrocinou o meu aniversário, o da tia, o do Miguel também, né? De todo mundo, né? De todo mundo, queria agradecer aí, e é isso, né? De todo mundo, então é isso, Adriana, muito obrigada, que Deus abençoe muito, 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 com ricas bênçãos do céu. Sem contar o aparelho, né, Marco? Manutenção todo mês, é tudo a Adriana, a madrinha deles, que adotou eles. E novidade, gente, o dente do Marco, que era torcinho assim da frente, né, Marco? Igual o meu, uhum. ó. Já estão aprumadinhos já, gente, bem retinho, não foi? Tá. Não é? Tá arrumado. Tá bem... Tá bem retinho, bem alinhado. Eu achei que ia demorar e foi bem rápido. Eu gostei muito da dentista, né? Que colocou o aparelho. E tá sendo bem rápido a arrumação dos dentes dele. Ele tá bestinho, porque tá top. Se tirar o aparelho hoje, já muda, uhum. né, Mar? Muda, muda muito. Então, é tudo a Adriana lá de Sergipe. Que Deus abençoe grandemente, né? Que já é bem conhecida aqui no canal, né, minha gente? Então eu quero agradecer muito, muito mesmo. Agora já é noite, vamos dormir, né, Marco? Já é tarde. E é isso, que Deus abençoe cada um de vocês e a todos que ficaram até aqui do vídeo. Que Deus abençoe. Tchau.